Para essa polêmica em São Paulo, onde Guilherme Boulos e Ricardo Nunes disputam as atenções, o voto do eleitor, e ao acompanhar Ricardo Nunes, o governador de São Paulo fez a seguinte declaração. Ele disse que o PCC orientou o voto em Boulos, isso sem apresentar provas, é importante. Veja. Houve interceptação de conversas, né, e de orientações que eram emanadas de presídios por parte de uma facção criminosa, orientando determinadas pessoas em determinadas áreas a votar em determinados candidatos. Houve essa ação de inteligência, houve essa interceptação, então isso vai ter influência nenhuma nisso. Mas qual era o candidato que eles estavam orientando a votar? Hã? Qual era o candidato que eles orientavam a votar em São Paulo? Voto. Ele não apresentou provas. Bom, houve reação, é claro, imediata de Guilherme Boulos, fez uma live, convocou entrevista coletiva para daqui a pouco. Vamos ver o que disse o candidato do PSOL em resposta a essa declaração do governador Tarcísio de Freitas. O governador do estado faz uma declaração irresponsável, mentirosa, como essa, ao lado do seu candidato, que é o meu adversário. Gente, olha a gravidade e o nível que a gente está chegando. Passaram de qualquer limite. É o desespero, né? Porque sabem o que está em jogo nessa eleição. Porque é inacreditável, isso já está na imprensa, essa declaração absurda, criminosa, do governador do estado. E vamos entrar com todas as medidas imediatamente, usando máquina pública, na voz do próprio governador, ao lado do candidato dele, inventando uma mentira. Uma hora da tarde do dia da eleição. Bom, muito grave tudo isso que aconteceu. Vamos chamar a Andresa Matais, que está comigo para esse pontapé inicial. Andresa, bem-vinda, boa tarde para você. Quero sua avaliação, né? Tanto da declaração do governador, ele foi votar ali no colégio, estava ao lado do Ricardo Nunes, votou também, depois de votar, acompanhou o prefeito para votar e solta essa informação, que é uma informação que pode, de certa maneira, trazer um sugestionamento ao eleitorado, não apresentou provas, né? O Boulos, como a gente viu, já teve reação, convocou coletiva. O que você me diz, Andresa? Boa tarde mais uma vez. Boa tarde para você, para quem está acompanhando a gente, para quem ainda está indo votar, né? Tem muita gente importante aí que está faltando hoje na votação, um mau exemplo aí para os eleitores, né? Mas aqui, entrando no assunto que você está trazendo, é gravíssimo, né? Essa fala do governador de São Paulo, o Tarcísio, ele está utilizando do cargo de governador, né, para fazer essa declaração. Na minha avaliação, é um crime eleitoral que ele cometeu. Ele está ao lado do prefeito de São Paulo, né, que disputa a reeleição, no meio do processo de votação. São dados que, se existem, precisariam ser apresentados, e esse não era o melhor momento para isso. Eu acompanho esse tema, aqui por Brasília, da violência política e da participação de crime organizado nas campanhas. E as informações que a gente tem é que não tem nenhum trabalho sério e contundente de Polícia Federal ou das forças de segurança que possam concluir que organizações como essas, criminosas, né, como um PCC, um Comando Vermelho, que eles estão associados a algum partido político. O que eles têm interesse, esses grupos, é se associar a tudo que dê interesse financeiro para eles. Eles estão certamente inseridos dentro aí da vida pública. Cada vez mais nessas eleições, tem muitos relatos de que eles estão tentando eleger candidatos para depois influenciar aí esses grandes contratos. Mas isso não significa, de forma alguma, que haja um estudo mostrando que há alguma relação disso com partidos políticos. É algo que tem sido feito, já não é de hoje, de se tentar fazer essa correlação desses grupos criminosos, principalmente com a esquerda, e que seria a mesma coisa de você associá-la à milícia à direita também, né? A gente sabe que os milicianos vêm aí de grupos geralmente da área militar, que são mais conservadores, mas não dá para você dizer que eles estão patrocinando candidatos de direita. São grupos que têm interesses,
financeiros que estão infiltrados no país, estão infiltrados na administração pública, mas foi uma irresponsabilidade do governador de São Paulo. A gente vê que quando ele fala do Boulos, ele fala até mais contido, assim, quase baixinho. O problema só, Diego, é que isso não deve dar em nada, né? Porque depois, se as pesquisas se confirmarem e o Nunes for reeleito, muito possivelmente a justiça eleitoral deixa para lá, as coisas acabam caminhando. A gente já viu com relação a Pablo Marçal, que todo mundo chegou a apostar que ele poderia até ser impedido, né, de disputar aí as eleições num determinado momento, e, claro, a gente viu que nada disso aconteceu. No final, até o Boulos foi numa live com o Marçal, acabou ele inocentando ali o Marçal. Mas com relação ao governador, é muito grave, ele deve explicações, e com certeza essa fala dele é de indignar e pode sim afetar o processo eleitoral no dia de hoje. Eu gostaria de ouvir aí, mais uma vez, eu vou cobrar aqui da presidente do TSE, a ministra Carmen Lúcia, que se manifeste nesse momento, porque o que aconteceu com essa declaração do Tarcísio não é pouca coisa, é muito grave. O que aconteceu no primeiro turno foi muito grave, envolvendo o Pablo Marçal. A polícia está investigando, né? Ele, por mais que tenha feito a live, pode ainda responder, judicialmente, né? Tanto na esfera eleitoral como criminal. E agora o Tarcísio vem com essa. Deixa eu trazer também para cá o Ricardo Couto, que está conosco para esse domingo. Couto, bem-vindo, prazer tê-lo conosco. Boa tarde. Bom, o Couto, você viu, né? O Boa Tarcísio, tarde, Diego. ele. Boa tarde, Larissa, Andressa. É isso, Pode André. falar. Ia te perguntar o seguinte, ô Couto, porque o Tarcísio é lido, né, por alguns analistas como uma direita mais moderada, mas ele vem com uma pedrada dessa que de moderada não tem nada, né? Me lembrou muito o padrinho dele, que é o Jair Bolsonaro. Boa tarde. Exatamente. Exatamente. Boa tarde, Diego. Boa tarde, Andressa. Desculpa o meu atraso aí, problema no computador. Mas eu estava ouvindo vocês, eu concordo 100% com você, Diego, e com a Andressa. É um caso tão grave e tão urgente que exige uma manifestação da ministra Carmen Lúcia. Eu conheço muito bem a ministra Carmen Lúcia, é minha amiga, ela é da maior seriedade e isso não pode demorar mais nenhum instante, tem que imediatamente ter uma providência do Superior Tribunal Eleitoral, sabe? Isso eu acho que é o fato mais grave que aconteceu nessa campanha até agora. Foi muita baixaria a campanha toda, foi uma vergonha essa campanha eleitoral, mas isso que aconteceu hoje com o governador de São Paulo é inexplicável, é irresponsável. Como é que faz uma acusação dessa sem ter nenhuma prova, sem mostrar nada, sabe? Como você falou, parece o Bolsonaro. Aliás, por falar nisso, até anotei aqui para não esquecer, em Goiânia, hoje de manhã, o Bolsonaro, além de esculhambar com o ministro Alexandre de Moraes, com o STF e tudo, ele colocou em dúvida o acidente doméstico que o Lula sofreu, que impediu a viagem dele para a reunião dos BRICS. E assim como o Tarcísio, ele também não apresentou prova nenhuma. Ele disse que ele recebeu no celular dele alguma tia do Zap que mandou isso aí, e ele bota como se fosse um fato. Quer dizer, eles são iguais. Não tem essa de moderado e radical, sabe? Não, eles são iguais. É muito grave. Eu acho que isso aí, a Andressa acompanha mais isso em Brasília, deve saber. Só vai ter uma solução quando finalmente terminarem os inquéritos, os processos e forem colocados em julgamento todos esses que participaram da tentativa de golpe do 8 de janeiro. Não só o Bolsonaro, mas todos aqueles ministros, generais, militares e tal. Agora, é outra coisa. Esse negócio do Tarcísio hoje exige uma providência imediata do Tribunal Eleitoral. E a ministra Carmen Lúcia certamente fará isso.